olhar. Olha que ela bateu o olho lá no fundo. Aqui, quem tá no fundo já tem que ligar a cena, vai jogar aqui, que ali já tá tudo claro. Esse corredor aqui. Então, não, esse corredor tudo esse aqui é o pessoal do fundo. Então, mas aí que tá. Tomou uma bola, tomou duas, pô. Aí já fecha aqui. A mulher vai fazer uma alavanca, joga a bola. Pô, ela vai fazer uma alavanca, pô, quem vai jogar curto, gente, faz aqui, ó. Quem vai jogar longe, pô, ela já traz a bola aqui. É impossível ela pegar pra...